Ó. Lucas, esse eixinho aqui, meu filho, ele empenou essa batata atrás aqui, ó. Tá empenando a batata do eixo. Já desmontei ela aqui, ó. Ó, geometria, carbonizado. Acabei de desmontar ela aqui, tá na correria grande, de ontem pra hoje. Aí vai ter que trocar esse eixo aqui, Vitor. Esse eixo aqui vai ter que trocar, senão fica uma zoada quando bota, sabe? Pra fazer, pra ficar um negócio bem feito. Olha aí, meu patrão. Prontinha já. O zero. Botei esse taruzinho aqui, ó. Porque tinha dado uma feridazinha nessa rosca. Eu ajeitei a rosca e botei ele, viu? Não tiro não. Vou deixar ele aqui. Ele ficou bem apertado mesmo. Botei uma colinha 3M aqui. Cola 3M. Não usa velho escape não, em nenhum canto, viu? O velho escape é danado pra entrar pra turbina e quebrar as paletas. E ajeita bem um coletor aí. Bota a juntinha nova, bota cola 3M. Aperte bem mesmo. Aqui já tá pronta já. Zero bala. Tá bichona aqui, olha a geometria como é que deixei, ó. Bem livrezinha. Vai a manteiga. Ó, o eixinho zero, ó, já botei. Ó. Tô montando já aqui já. Ó. A válvula bem limpinha. Só não pintei ela porque é novinha, não pintei não. E o velho aqui, ó. Show, papai. Já tá pronto, se Deus quiser. Fica meia horinha. Geometria zero, filho.